Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caros peregrinos, irmãos e irmãs, celebramos neste santuário a memória da Virgem Santa Maria, Mãe da Esperança. E nós queremos nos colocar diante do Senhor nosso Deus, confiantes no seu amor misericordioso, pedir perdão para melhor celebrarmos os santos mistérios. Confessemos. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Oremos. Senhor nosso Deus, que nos dais a graça de venerar a Virgem Maria como a Mãe da Santa Esperança, concedei-nos, pela sua intercessão e auxílio, que orientemos a nossa esperança para os bens celestes, cumpramos diligentemente a nossa missão na cidade terrestre, e recebamos um dia os bens que pela fé esperamos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro de Bendecirá. Antes dos séculos, desde o início, Ele me criou, e não deixarei de existir por toda a eternidade. Em sua presença, exerci o meu ministério na Santa Morada e assim me fixei em Sião. Encontrei o meu descanso na cidade escolhida e em Jerusalém exerço o meu poder. Lancei raízes no meio de um povo glorioso, no domínio do Senhor, na sua herança, e estabeleci a minha morada na Assembleia dos Santos. Eu sou a mãe do amor formoso, do temor, da ciência e da santa esperança. Em mim está toda a graça do caminho e da verdade. Em mim está toda a esperança de vida e de virtude. Vinde a mim, todos vós que me desejais, e saciai-vos dos meus frutos, porque pensar em mim é mais doce que o mel, e a minha herança é mais doce que o favo de mel. A memória do meu nome durará por todos os séculos. Os que me comem terão mais fome, e os que me bebem terão mais sede. Quem me obedece não ficará envergonhado, e quem trabalha comigo não pecará.
Os que me tornarem conhecida terão a vida eterna. Palavra do Senhor. Se estenda de geração em geração sobre aqueles que o temem. Manifestou o poder do seu braço e dispersou os soberbos. Despediu de mãos vazias. Ave Maria, nossa esperança. Ave Maria, nossa esperança. Acolheu Israel, seu servo, lembrado da sua misericórdia, como tinha prometido a nossos pais, Abraão e a sua descendência para sempre.
Mãe Santa e Virgem Imaculada, gloriosa Rainha do Mundo, rogai por nós a Deus que vos escolheu. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, realizou-se um casamento em Caná da Galileia e estava lá a mãe de Jesus. Jesus e os seus discípulos foram também convidados para o casamento. A certa altura, faltou o vinho. Então a mãe de Jesus disse-lhe: "Não têm vinho." Jesus respondeu-lhe: "Mulher, que temos nós com isso? Ainda não chegou a minha hora." Sua mãe disse aos serventes: "Fazei tudo o que ele vos disser." Havia ali 6 talhas de pedra destinadas à purificação dos judeus, e cada uma levava 2 ou 3 medidas. Disse-lhes Jesus: "Enchei essas talhas de água." Eles encheram-nas até acima. Depois disse-lhes: "Tirai agora e levai ao chefe de mesa." E eles levaram. Quando o chefe de mesa provou a água transformada em vinho, ele não sabia de onde viera, pois só os serventes que tinham tirado a água sabiam. Chamou o noivo e disse-lhe: "Toda a gente serve primeiro o vinho bom e, depois de os convidados terem bebido bem, serve o inferior. Mas tu guardaste o vinho bom até agora." Foi assim que em Caná da Galileia Jesus deu início aos seus milagres, manifestou a sua glória e os discípulos acreditaram nele. Palavra da salvação. Caríssimos irmãos e irmãs, ao celebrarmos Maria, a mãe da Santa Esperança, e realmente é porque Jesus é a nossa única esperança. Quando nós escutamos essa primeira leitura proclamada hoje, eu creio que não há em nenhuma outra passagem do Antigo Testamento uma mais apropriada a Nossa Senhora, Maria, a Mãe da Esperança. Quando mesmo o texto vai dizer: "Eu sou a Mãe do amor formoso, do temor, da ciência, da santa esperança. Em mim está toda a graça do caminho da verdade. Em mim está toda a esperança de vida e de virtude." Para mim não há outra passagem no Antigo Testamento que mais possamos identificar a Nossa Senhora, a Mãe da Esperança, da nossa esperança. Por isso, meus irmãos e minhas irmãs, a palavra do Senhor é aquela que deve sempre iluminar o nosso caminho, a nossa caminhada de fé. É a partir da palavra do Senhor que nós encontramos o nosso refúgio, encontramos a luz, encontramos a verdade. Maria, como disse, é a nossa esperança porque é a mãe de Jesus. E assim deveria ser ele a nossa única esperança. Não devemos
colocar a nossa esperança nos homens e nem em mais nada e nem ninguém. Então Jesus, quando nós ouvimos esse evangelho, Jesus, antes da proclamação desse evangelho, nós vemos que Jesus foi batizado no Rio Jordão. E lá no batismo de Jesus, o Pai revelou o seu Filho como Messias. Agora, nas bodas de Caná, é o próprio Jesus quem revela a si mesmo como Messias que veio salvar, que veio instaurar o reino de Deus. Então é importante nós olharmos para esse texto das bodas de Caná, ver também, além da ação de Jesus como seu primeiro sinal nesse livro do Evangelho de São João, o primeiro dos tantos, muitos sinais que o Senhor realiza ali e continua a realizar na nossa vida, vemos uma figura muito importante de Maria, a nossa mãe presente nessas bodas. É a mãe que também é solícita, é a mãe que também está atenta às necessidades, sobretudo para não faltar aquilo que dá a alegria de uma festa, o vinho. É claro que quando nós falamos não diretamente do texto ou de um acontecimento parecido, mas porque Jesus é o verdadeiro vinho que nos dá a verdadeira e a eterna alegria. Então, nas bodas de Caná, Maria é uma protagonista também desta ação de Deus através de Jesus. É apenas um sinal, mas é um sinal importante porque levou os discípulos à fé. Finalzinho do texto diz que os seus discípulos creram nele. Esta fé, meus irmãos, ela é fundamental para nós. É fundamental porque há aqui uma lógica e nós queremos aprender essa lógica com Maria. A lógica do amor de Deus, a lógica do seu reinado, a lógica do oferecimento. Então, em Caná da Galileia, Jesus também nos oferece algo fundamental para também vivermos esta lógica, que é o Espírito Santo, o dom do Espírito Santo. E com esse dom do Espírito Santo, através dele, é que nós podemos crer e chamar a Deus de Pai. Depois, esse Espírito Santo suscita naqueles que creem o dom do amor, o amor fraternal, o amor como também no gesto concreto de doação, de oferenda para com os outros, para com os nossos irmãos. Por isso, esse amor também vai em sentido contrário a todo egoísmo, vai em sentido contrário a toda espécie, né, de fechamento de si mesmo. Quando nós não abrimos o nosso coração, não abrimos a nossa vida, não abrimos também para aqueles que mais necessitam. Oferecer o perdão, oferecer a oportunidade, oferecer tantas coisas. Nós fomos feitos para oferecer. Nós fomos feitos para também nos oferecermos. Como é importante viver nesta lógica do amor oblativo, oferecido e suscitado pelo Espírito Santo. Por isso, meus irmãos, Maria é a primeira cristã, é a primeira a que crer, que entre e que entra nessa lógica de Jesus também, que é aquele que se oferece, mas é a primeira que se oferece e entra nessa lógica da entrega e do abandono radical por amor a Deus e também ao seu projeto. Por isso que ela disse sim, por isso que também ela nos convida a dizer sim, entrar também nessa lógica do amor oblativo. E não podemos esquecer, meus irmãos, que nós estamos em Fátima. Fátima é um lugar especial, muitos já falaram e com certeza muitos o têm numa vida concreta. Por que que Fátima é um lugar especial? Porque é uma terra que nos aponta para esse amor oblativo. É uma terra que nos aponta para vivermos
os mesmos ideais, o mesmo sim de Maria. Por isso que não basta vir a Fátima apenas como um turista qualquer. É importante sempre vir a Fátima com uma expectativa nova, de uma vida renovada através de Maria, que é esta fonte que nos leva a seu Filho Jesus. É importante virmos a Fátima nesta lógica também de querer nos oferecermos a Deus, como Maria perguntou aos pastorinhos: quereis oferecer-vos a Deus? É também um desafio que Maria faz para cada um de nós. Então não podemos esquecer que Fátima é uma terra que nos aponta para a verdadeira lógica de Deus e também de Jesus. Terra onde exala o perfume da esperança da nossa salvação. Maria, como nós escutamos tão bendito nessa primeira leitura, é aquela que com certeza se apresenta como esta mãe que nós devemos colocar nela também a nossa confiança, porque ela sempre nos conduz a seu Filho Jesus, a mãe do amor formoso, ou em outras traduções bíblicas, a mãe do belo amor, do temor, da ciência e da graça, do caminho e da verdade. Roguemos a Maria pela nossa vida, por aqueles que mais necessitam de reconhecer o amor de Deus na sua vida, por aqueles que mais necessitam de encontrar o verdadeiro caminho que nos conduz ao Pai, que é Jesus. Olhemos para ela, que nos leva a ter uma esperança de dias melhores em tempos difíceis. Nós queremos também rezar juntamente com um casal que hoje faz as bodas de ouro. E nós queremos convidar que cada um também possa agradecer a Deus pelo dom das suas vidas, agradecer ao Senhor por eles também chegarem até aqui e continuar a viver até quando assim o Senhor permitir. Então quero convidar aqui à frente o Fernando e a Ercília para juntos rezarmos ao Senhor. Ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimônio, em que unistes as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais renovar agora, diante do Senhor, os compromissos que então assumistes, a fim de que esses compromissos sejam confirmados com a graça divina. Convido também, não só vocês, mas, como disse, a cada um de nós, também fazemos a nossa prece em favor desses nossos irmãos. Fortalecei e santificai o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento por Cristo nosso Senhor. O Senhor vos guarde todos os dias da vossa vida, seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade, e encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos, por Cristo nosso Senhor. Com muitos parabéns, que Deus Nossa Senhora os abençoe e proteja. Cantai ao Senhor, porque cantai ao Senhor, porque é eterno o seu amor.
Irmãos e irmãs, elevemos as nossas orações a Deus Pai Todo-Poderoso. E por intercessão da gloriosa Virgem Maria, invoquemos a Divina Misericórdia, dizendo com fé e esperança, interceda por nós a Virgem cheia de graça. Para que a Igreja, Esposa de Cristo, acolha como a Virgem Maria a palavra da salvação e pelo batismo dê à luz novos filhos, oremos, irmãos. Interceda por nós a Virgem cheia de graça. Para que a Rainha da Paz e Mãe da Igreja inspire o sentido da justiça aos governantes, a fim de trabalharem pelo bem de todos os povos, oremos, irmãos. Interceda por nós, Virgem cheia de graça. Para que os discípulos de Cristo no mundo inteiro cheguem à unidade da fé e da caridade e imitem o coração da Mãe de Deus, oremos, irmãos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que todos os que choram e estão tristes sintam a proteção e a presença da Mãe de Misericórdia nas suas aflições e ansiedades, oremos, irmãos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que as adolescentes e jovens cresçam puras como a Virgem de Nazaré e cheguem à verdadeira santidade, oremos, irmãos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que a Virgem Santa Maria, saúde dos enfermos e consoladora dos aflitos, interceda por todos os que sofrem no corpo ou na alma, livre o mundo da pandemia e a todos acolha no seu imaculado coração, oremos, irmãos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que os fiéis desta comunidade sintam a ajuda poderosa da Mãe de Jesus, quando chegar o seu último combate, oremos, irmãos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Senhor nosso Deus, mostrai a vossa misericórdia aos filhos que vos amam e suplicam, e que humildemente entrego as suas preces nas mãos da Virgem Mãe de Nazaré, por Cristo nosso Senhor. Orai, irmãos, para que o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Recebei, Senhor, as orações e as ofertas do vosso povo, para que, pela intercessão da Virgem Maria, Mãe do vosso Filho, todos sejam atendidos às suas súplicas e confirmada a sua esperança.
por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação bendizer e exaltar a vossa infinita bondade, porque destes misericordiosamente ao mundo Jesus Cristo, autor da salvação, e Maria como exemplo da celeste esperança. A vossa humilde serva colocou em vós, Senhor, toda a sua esperança, preparou com firme confiança e concebeu na fé o Filho do Homem anunciado pelos profetas, e dedicando-se plenamente à sua obra de salvação, tornou-se mãe de todos os homens. Como fruto excelso da redenção, a Virgem Maria é irmã de todos os filhos de Adão, que é caminho da libertação plena, olham para ela como sinal de segura esperança e consolação, até que brilhe o dia glorioso do Senhor. Por isso, com o coro dos anjos, proclamamos a vossa glória cantando com alegria. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda santidade. Santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, dando graças, deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Faze isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo,
sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Antônio e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores. Por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ouçamos dizer: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. De cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não lhe os nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. To receive Holy Communion, we must all keep a safe distance. Communion shall be received in a hand only.
Senhor, que nos alimentastes com o sacramento da salvação e da fé, humildemente vos suplicamos que, recordando com sincera piedade a Virgem Maria, Mãe da Esperança, mereçamos participar com ela para sempre no reino do vosso amor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo.
Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. Agora bendigo os objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo este símbolo de fé e piedade, se vão transformando a imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Então, ao celebrarmos esta memória da Virgem Santa Maria, Mãe da Esperança, continuemos a rezar a Maria, para que não nos falte a esperança de dias melhores. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. A todos um bom dia, bom almoço, ide em paz. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Já tinha esquecido o diácono.